Olá, meus queridos, meus amores. Bem pertinho das férias, né? Todo mundo vai viajar, não é mesmo? É, vamos viajar, vamos brincar, vamos nos divertir com cuidado, não é mesmo? Não deixar de usar máscara. A tia está sem máscara porque está sozinha aqui na sala. E lavar as mãozinhas, né? E passar álcool em gel, né? Agora, neste momento, nós vamos para a nossa disciplina de geografia com o conteúdo Energia utilizada nas produções industriais, agrícolas e extrativas. Vamos ver? Energia utilizada nas produções industrial, agrícola e extrativa. Vamos juntos. As pessoas sempre utilizaram fontes de energia em suas necessidades básicas de sobrevivência. Usavam dessas formas, né, dessas fontes para cozinhar, aquecer o ambiente, produzir combustíveis, entre outras atividades. Entretanto, essas fontes de energia foram sendo mais utilizadas, principalmente no setor industrial, que depende muito de energia para o funcionamento da linha de produção. É nas indústrias que se faz boa parte dos bens que consumimos e utilizamos. Verdade, né, gente? Tudo é industrializado, tá? Então, as principais fontes de energias poluentes e não renováveis são petróleo, a mais utilizada no mundo para mover máquinas pesadas e automóveis, gás natural, combustível fóssil que se encontra na natureza, normalmente em reservatórios profundos no subsolo, associado ou não ao petróleo. Carvão mineral é a segunda fonte de energia mais usada pela indústria. Energia nuclear. Esta é a energia produzida nas usinas termonucleares, que utilizam urânio e outros elementos como combustível para geração de energia. É bem menos poluente do que o petróleo e carvão mineral. O perigo está no vazamento, né? Sempre tem uma coisinha, né, gente? Então, vamos seguindo, sabe com o quê? Tendo o objetivo de reverter esse quadro, vários estudos desenvolveram os tipos de energias limpa e renováveis. São elas, olha, hidrelétrica, energia liberada por uma queda d'água. Essa é a mais utilizada no Brasil, graças à quantidade de rios, né, em nosso país. Eólica, gerada a partir do vento, ainda pouco usada. Solar, captada pelo aquecimento de placas, ainda pouco utilizada devido ao investimento, né, inicial elevado. Biomassa gerada a partir da decomposição de materiais orgânicos, como estercos, restos de alimentos e resíduos agrícolas. Olha aí. Energia gravitacional, fornecida a partir do movimento das águas dos oceanos para uma estação. Os especialistas em energia afirmam que será uma das principais fontes de energia do futuro, energia gravitacional. Vamos esperar, não é mesmo? Vamos seguindo, sabe com o quê? Com atividades de casa. Página 104. Fazer bem direito, me pouquinho, só uma página. Todas as respostas acabamos de estudar, tá certo? Tchau!